Bom, e a gente segue aqui com o nosso TVC agora, porque nós vamos até Paranaíba, isso mesmo, porque o governo publica aí concessão de trechos da BR-158 e outras duas rodovias de Mato Grosso do Sul, avaliada em mais de 3 bilhões de reais. O projeto terá definição ganhador da BR-B83 no dia 7 de novembro. Alex Santos. E o governo do estado publicou o processo de concessão de trechos da BR-158, além da BR-436 e da MS-112 no Diário Oficial do Estado desta sexta-feira. De acordo com a publicação, os envelopes das empresas interessadas em assumir o contrato nos próximos 30 anos serão abertos no dia 7 de novembro deste ano, na sede da B3, a Bolsa de Valores de São Paulo, no período da manhã. A rodovia BR-158, mais especificamente os trechos que abrangem os municípios de Cacilândia, Paranaíba e Aparecida do Taboado, é conhecida como a rodovia da morte e sofre com a falta de manutenção, intenso fluxo de veículos e constantes acidentes com vítimas fatais. Dentre os trechos específicos que estão aí na concessão, é o entroncamento com a rodovia BR-158 em Três Lagoas, até o entroncamento com a rodovia BR-158 em Cacilândia, o entroncamento com a rodovia MS-306 também em Cacilândia, até o entroncamento com a rodovia MS-444 em Selvíria e o entroncamento com a rodovia BR-158 em Aparecida do Taboado, até o fim da ponte rodoferroviária. A empresa será responsável por fazer os serviços públicos de recuperação, operação, manutenção, conservação, implantação de melhorias e também a ampliação da capacidade do sistema rodoviário dos 412 quilômetros, incluindo os 3,8 quilômetros da ponte rodoferroviária. O valor estimado do projeto é de 3,44 bilhões de reais, sendo que a empresa ganhadora da concessão terá que investir cerca de 1 bilhão e 800 milhões de reais. Já a soma das despesas operacionais chega a mais de 1 bilhão e 600 milhões de reais.